Primeiro me tirar o sono, depois de ocultar a saída. Fiz ela devorar meu sonho, após eu esquartejar a vida. Colocaram Deus no mono e fizeram meu pai estéreo. Roubaram do meu povo o trono, Tony. Não, isso tem que ser lembrado. O cara ganhou com a coroa e ainda fala: eu começo, tá ligado? Cê é louco? 30 segundos, Salvador! Solta o beat de DJ Aldi! Ei, ei! Na moral, viado! Todos os beats já foi. Bate nele na calmaria aí, ó. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero ver, quero ver. Sangue! Que vai escorrer? Sangue! Cê não faz free, que é bom. Sinceramente, vai embora e pega o seu busão. Aê, tiozão, vou te ensinar como se faz cima. Como que faz a plateia, fica com aquela vibe em cima. Você é ruim, não vai rimar bem, vai tomar os tapa. Pra todo Gustavo Lázaro, tem o menor do chapa. Mano, cê não faz cima boa. Cê sabe com certeza que aqui cê não tá à toa. Mas quando eu digo que não tem rima boa, não digo de talento. Rima boa não é a boa, é aquela que tem sentimento. Não sei se cê pega, porque cê é muito forçado. Mas cê tem 30 segundos pra mostrar que eu tô errado. Poucas ideias, poucas ideias. 30 segundos, Gustavo. Direito de resposta. Espanca esse cara, cara. Caralho. Nossa, viado. Aí, debocha dele, porra. Só que agora eu faço a rima que a ideia alonga. Pra menor do chapa, na mesma música tem Gustavo Chonga. Até porque meu parça, falando é sobrenome. Desculpa meu parceiro, atacou com o meu nome. Mas como? Vou ter que fazer a rima, já demorou. Desculpa pra Gustavo, também aqui tem Gustavo. É foda, né meu truta, fazendo essa rima. Logo dessa fita, cê sabe que agita o clima. Até porque meu parça, aqui é improvisação. Desculpa Salvador, não ganha a sua salvação, fazendo meu freestyle. Cê sabe que é cabreiro. E a resposta com meu nome eu tive que responder também, parceiro. Tô com as ideias, hein? Barulho, barulho para quem gostou da rima do Salvador. Barulho, barulho para Gustavo. Só pra confirmar, Salvador. Gustavo. Jurados, 3, 2, 1. Ixi, vai na plateia então. Aê, barulho, barulho somente para quem gostou da rima do Salvador. Barulho, barulho para Gustavo. Tá meio parelho, hein, pai? Mão direita para Salvador aí, ó. Satisfação, família. Mão direita para Gustavo. Caralho, hein, mano. Aê, Salvador, mão direita, Salvador. Eu vou cortando, vocês vão abaixando, firmão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29, Salvador. Mão direita para Gustavo. Mão direita, Gustavo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22. Salvador 1-0. Gustavo terminou, Gustavo recomeça. Nada está perdido, cara. Espanca esse mano. Solta o beat de DJ Aldi. Batalha do Terminal, só. Corate com o Tog, o que vocês querem ver? Batalha do Terminal, só. Corate com o Tog, o que vocês querem ver? Só que agora eu já chego rimando logo nessa pista. Cê sabe, parceiro, que agora eu vou ter que mandando. Então não desacredita, por isso que agora o Gentina mandou logo de eu chegar mais perto. Mano, que agora eu já chego mandando logo nessa pista. Cê sabe que eu tô esperto fazendo esse tipo. Mano, logo nessa pista, sabe muito bem, Gustavo, te acabou. Mano, logo nessa pista, sabe muito bom, é que agora tô fazendo som. Mano, foi rimando logo dessa pista, tá ligado, meu parceiro? Mano, é o corote, mano, tá ligado, mano? Não rima comigo, sou bibirita, senão você morre. Tá ligado, meu parceiro, da batalha você corre. Por isso agora eu vou mandando logo nessa pista, sabe muito bem, Gustavo, desenvolve. Mano, olha essa aula. Mano, tá ligado, mano, que eu manjo do flow. Tá ligado, meu parceiro, consigo fazer o que você não fez. Por isso, Gustavo, já te acabou. 30 segundos, repassa, só bota o canal em cima do Salvador. Solta um pique de arte. E vem, oh, oh, oh.
ligado, camarada? Você não manda nada, sua rima não é elevada. Sabe por que que eu vou te provando que agora cê não é de quebrada? Eu entendi o seu speed flow, cê não entendi o que cê quis dizer. Deixa eu te explicar, speed de suporte qualquer MC sabe fazer. Mano, acho melhor você melhorar as ideias que tem para passar. Se você não percebeu, não é só acelerar, tem ouvido pra te escutar. Ele fala, eu rimo muito rápido. Sabe por que que você é um cuzão? Sei se você já escutou o ditado, a pressa é inimiga da perfeição. Mano, cê não faz rima boa, sinceramente cê tá à toa. Sabe que quando cê rima, com certeza não orgulha a sua coroa. Nossa, rimo muito rápido, você não entra pra história. Não adianta cê rima rápido pra caralho, cê é só palavra aleatória. Barulho pra esse segundo round! Barulho, barulho para quem gostou da rima do Gustavo! Barulho, barulho para Salvador! Jurados, 3, 2, 1! Salvador passando pra próxima fase, barulho pro Gustavo aí, família!